A ilustração, o uso de imagens para comunicação, tem sido parte integrante da história humana. Antes do advento de mídias como a fotografia, o cinema, a televisão e agora a internet, as ilustrações, em toda a sua variedade, foram a principal forma visual de transmitir a história. E a relação entre os cartuns, os quadrinhos, com comentários políticos é profunda e está na aurora da nossa história comum. Embora a prática do desenho possa ser tão antiga quanto a própria cultura humana, seu uso mais antigo como propaganda política ou militar data pelo menos da época de Xerxes, na antiga Pérsia, no século IV a.C. Os gregos e romanos frequentemente descreviam seus comandantes como superiores, até sobre-humanos, em suas formas físicas e ações heróicas. No início do período moderno, desenhos humorísticos eram regularmente produzidos para relatar execuções e outros eventos públicos, como visto na Londres do século XVII. Esses desenhos tinham apelo de massa, especialmente entre aqueles com alfabetização limitada, incluindo aí as crianças. As colônias inglesas eram herdeiras dessa tradição, e o século XVIII viu os primeiros cartuns políticos modernos na América colonial. Um dos pioneiros desta forma de arte foi Benjamin Franklin, que, em um esforço para promover a unidade colonial, publicou seu desenho Join or Die em 1754. Lá no início do século XX, era comum os artistas americanos usarem uma única personagem para resumir toda a ideia da nação. Essa figura tornava-se assim uma figura icônica. E nenhuma delas foi tão marcante quanto a imagem do Tio Sam, aquela que melhor representa a ideia dos Estados Unidos. Essa imagem foi imortalizada no popular pôster de recrutamento da Primeira Guerra Mundial, pintado por James Montgomery Flagg em 1917. A figura paternal aponta seu dedo para os indivíduos e pedia destes indivíduos um posicionamento, uma ação. E, se o Tio Sam representava a masculinidade viril da América, a Colômbia deu aos cidadãos uma forma feminina para o abstrato conceito da nação. Muitos viam nela uma representação de tudo que era melhor na América. Ao longo da Primeira Guerra Mundial, os cartazes mostravam a Colômbia como uma mulher armada que assumia seu dever. Em um dos primeiros cartazes de propaganda, um escoteiro entrega a ela uma espada. As revistas em quadrinhos nascem, em sua forma moderna, ali pela década de 30. Não à toa, no período em que regimes totalitários começam sua ascensão na Europa. Após a Primeira Guerra Mundial, vemos a ascensão do nazismo na Alemanha, que traria à tona um novo inimigo, e um que sabia da importância e do quão subversiva era a linguagem dos quadrinhos. O ministro da propaganda alemã, Joseph Goebbels, afirmava que o super-homem era uma criação de judeus e sintetizava tudo o que havia de errado com a sociedade americana em geral. Os nazistas consideravam uma afronta que os americanos ousassem representar-se por um personagem tão surpreendente, quando os americanos reais eram criaturas preguiçosas e grosseiras. Hitler acreditava que a cultura popular dos Estados Unidos era grosseiramente inferior àquela dos países europeus, mesmo aqueles que ele considerava menos cultos. Ele notava que até mesmo os ingleses, com seus gostos tristemente inferiores, eram mais refinados do que os americanos que ouviam jazz, liam quadrinhos e aceitavam um tipo de sociedade pluralista, onde a liberdade era um valor intrínseco e valioso. As revistas em quadrinhos, segundo os nazistas, eram um exemplo de como os americanos barateavam a arte e diminuíam os padrões estéticos e culturais, e, portanto, eram incapazes de defender os ideais civilizacionais e arianos adequados. Além disso, consideravam uma traição, já que, segundo eles, a maioria dos americanos se qualificava como membros da raça ariana, embora se deixassem controlar por judeus e negros. E qualquer um com o mínimo de conhecimento sobre a história da crítica cultural verá que há nessas palavras de Goebbels e Hitler o mesmo ranço, preconceito e mesquinharia intelectual que encontramos em certa crítica que insiste em ver na arte pop ou na cultura pop apenas decadência e a expressão dos sentimentos baixos e estúpidos das classes inferiores ou da burguesia decadente. No fundo, todos os autoritarismos se entendem. E, relembremos, é neste momento que surge o quadrinho moderno americano, muito em decorrência do trabalho e da arte de vários imigrantes ou filhos de imigrantes europeus que,
chegando aos Estados Unidos, começaram a trabalhar em pequenos estúdios. Nesses estúdios, eles vendiam seu tempo, seu trabalho, a sua arte na produção de histórias em quadrinhos. Grandes nomes surgiram justamente daí, como Will Eisner e Jack Kirby. E por conta da tensão que começava a surgir na Europa, que essas histórias em quadrinhos começaram a discutir, ainda que em termos simplificados, a necessidade do governo americano se envolver em questões políticas, seja em casa ou no exterior. A invasão da China pelo Japão foi um dos motivos pelo qual as histórias de terroristas piratas se passavam na Ásia. Jack Kirby e Joe Simon criaram Capitão América, e eram muito jovens. Stan Lee, sobrinho do editor da Atlas Comics, Martin Goodman, tinha apenas 17 anos quando começou como ajudante do Simon e do Kirby. As histórias de Kirby e Lee mostraram um notável conhecimento político e histórico. Como vários outros criadores de histórias em quadrinhos judeus, eles usavam os quadrinhos para defender a intervenção dos Estados Unidos, mas com a ideia de se fazer a coisa certa. Uma característica notável dos heróis criados nessa época eram seus uniformes vermelhos, brancos e azuis. Soldados comuns iam para o campo de batalha com calças caqui e oliva e procuravam abrigo sempre que possível. Em contrapartida, os super-heróis surpreendiam e desafiavam o inimigo, entrando na batalha adornados com suas cores, como guerreiros de antigamente. No entanto, escritores e artistas tiveram que seguir uma linha tênue em que retratavam os personagens e como os mostravam combatendo o inimigo. O atributo primordial dos super-heróis americanos, e por extensão de todos os combatentes americanos, era a relutância em usar suas habilidades, tecnologia ou equipamento para qualquer ato imoral ou ilegal. Em contraste, os inimigos dos Estados Unidos não tinham escrúpulos em usar todos os meios à sua disposição para conquistar o mundo. Além do heroísmo dos soldados americanos, estes criadores também retratavam os soldados aliados. Um dos grandes exemplos é que após a Batalha da Grã-Bretanha em 1940, os quadrinhos passaram a glorificar os esforços dos britânicos, dos franceses livres e dos poloneses livres em sua batalha contra o nazismo. Foi nesse ambiente que surgiu um dos personagens mais icônicos da época, Black Hawk, criado por Will Eisner. O Escudo foi o primeiro personagem verdadeiramente patriótico introduzido ao público dos Estados Unidos em janeiro de 1940. Harry Shorten e Irvin Novick foram os criadores do Escudo, a identidade secreta de Joe Higgins, um agente do FBI. A origem e o caráter do Escudo foram inovadores para a época. O jovem Joe Higgins é forçado a enfrentar as crueldades da vida quando sabotadores matam seu pai, que serviu na inteligência do exército durante a Primeira Guerra Mundial. Enquanto isso, Joe se envolve com o uso de produtos químicos e adquire acidentalmente capacidades sobre-humanas, como velocidade fantástica, impermeabilidade a balas e sentidos elevados. Ele usa então seus poderes como escudo para encontrar o assassino de seu pai. Mais tarde, ele se torna um instrumento de Hoover, o recém-criado diretor do FBI, e a única pessoa que conhece a identidade do escudo. Aqui, o escudo passa a ser um agente sob o comando de Edgar Hoover contra os inimigos dos Estados Unidos. Essas HQs do pré-guerra permitiam aos jovens associar pessoas reais dos jornais, como os agentes do FBI, com o cenário fantasioso de derrotar um inimigo perigoso e praticamente invencível. Para adultos, a história da origem do escudo refletia duas importantes preocupações contemporâneas: o FBI em seu papel de contra-inteligência e as ideias atuais sobre o uso da ciência ou tecnologia para criar um super-humano. A cultura popular da época geralmente apresentava a ciência como o caminho para um futuro utópico. A ciência e o método científico levariam à melhoria da sociedade americana e, finalmente, de toda a humanidade. Além disso, a ciência sugeria que uma pessoa comum poderia se transformar em um herói se tivesse o ambiente certo. Quando a guerra na Europa começa em 1939, os quadrinhos americanos incorporam então verdadeiros vilões nas histórias de seus heróis imaginários. A princípio, estes incluíam nazistas e comunistas, considerados igualmente perigosos na época, uma visão reforçada pela invasão soviética da Finlândia e dos Estados Bálticos. Esses vilões de histórias em quadrinhos tinham nomes exóticos, com muitos vons, sugerindo tanto o elitismo de classe quanto a estranheza cultural. Embora tenha sido apresentado aos leitores em março de 1941, um ano após o Escudo, o Capitão América tornou-se o mais famoso e duradouro dos super-heróis patrióticos. O escritor Joe Simon e o artista Jack Kirby adaptaram temas introduzidos em vários quadrinhos da época.
Steve Rogers, um candidato do exército com físico inadequado, torna-se um assunto experimental para o professor Einstein, um cientista alemão exilado. O nome do cientista é uma referência óbvia a Albert Einstein, que já era o cientista mais famoso do mundo muito antes de vir para os Estados Unidos, em 1933. Ao contrário de seus predecessores, o Capitão América não trabalha sozinho. Ele tem um ajudante constante, Buck Burns, de 12 anos de idade. Isso deu aos leitores, muitas vezes na mesma idade de Buck, uma chance de se imaginarem na ação. O Capitão enfrentava vilões estereotipados, além de alguns bem bizarros, incluindo gigantescos zumbis asiáticos. No entanto, a maioria dos vilões que aparecem nas suas histórias estavam de alguma forma relacionados à guerra. Nas capas de muitas das primeiras edições, o Capitão América espancava Hitler, combatia tropas de assalto nazistas ou lutava contra representantes de outros regimes fascistas. O nível de violência expressa nessas aventuras era bem impressionante. Americanos e aliados são baleados entre os olhos, esfaqueados ou até mesmo torturados, e somente os super-heróis podem resgatar as vítimas ou vingar suas mortes. Os super-heróis virtuosos lutam por regras de conduta e honra e, invariavelmente, vencem, enquanto o inimigo sempre trapaceia e perde. Essa afirmação da superioridade moral americana permeia a maioria dos meios de comunicação temáticos da época, em especial quadrinhos e o cinema. A popularidade do Capitão América, junto com outros personagens tais como o Namor e o Tocha Humana, levaram a uma espécie de spin-off quando Simon e Kirby criaram os Jovens Aliados. Os Jovens Aliados eram uma espécie de grupo de crianças rebeldes, às vezes mal comportados e travessos, mas, em última análise, sempre do lado do bem. O grupo era formado por Buck, Toro, o ajudante do Tocha Humana, Knuckles, Percy Bartwell, um garoto mal criado do Bronx, Washington Vanderbilt Jefferson, um garoto inteligente que pode criar qualquer item tecnológico necessário, Tubby Tinkle, que sempre escapa do perigo, e Whitewash Jones, o garoto afro-americano, ou negro, como descrito nos quadrinhos, que pode fazer uma gaita cantar e melancias desaparecerem. O personagem de Whitewash Jones era extremamente importante por enfatizar o conceito de pluralismo racial e étnico naquela época, que unia-se contra a putativa pureza racial do super-homem nazista. Na prática, Whitewash Jones era um alívio cômico, racialmente estereotipado, como seu apelido de Whitewash deixa claro. Em entrevistas, Kirby explicou mais tarde que esses personagens foram sugeridos por sua própria educação em Nova York, quando ele estava envolvido em brigas de rua com membros de gangues rivais. Outro personagem que introduzia novos temas nos quadrinhos de guerra foi Black Hawk, que apareceu pela primeira vez em Military Comics em agosto de 1941. Black Hawk era a criação do escritor Will Eisner, conhecido por The Spirit e ilustrado pelo artista Chuck Kwidera em seus primeiros números. Na edição inaugural, as origens dos personagens são explicadas por eventos logo no início da Segunda Guerra Mundial. Ele é apresentado como um piloto de caça anônimo defendendo a Polônia dos impiedosos alemães em setembro de 1939. Seu inimigo mortal é um oficial alemão desdenhoso e aristocrático chamado Capitão Von Tepp, que não só derrota todos os camaradas da Força Aérea de Black Hawk, mas também mata toda a sua família. Black Hawk, em sua luta contra Von Tepp e contra os nazistas, termina por recrutar uma galeria de párias para se juntar à sua nova Força Aérea. Os membros da equipe de Black Hawk se assemelham aos próprios aliados. Eles muitas vezes brigam como irmãos, mas a ameaça nazista os mantém unidos. Alguns membros do grupo são inicialmente evitados como indignos dos objetivos e crenças da América, algo comum também em muitos filmes de guerra. Depois que a guerra começa, no entanto, eles colocam de lado suas diferenças para contribuir para o esforço de guerra global e conformar-se ao ideal americano. Na época, este quadrinho foi escrito para ser o mais inclusivo possível. Era um excelente exemplo de conversão do imigrante de primeira ou segunda geração ao ideal americano, já que o grupo de Black Hawk era um microcosmo mesmo das Nações Unidas. Havia um francês, um polonês, um sueco, um inglês e até um chinês, embora um tanto quanto estereotipado. Black Hawk representou para as histórias em quadrinhos o que Larry May descreveu como um personagem de conversão nos filmes da Segunda Guerra Mundial. Os personagens, tanto dos quadrinhos como dos filmes, se desenvolvem da mesma maneira.
Eles lutam pelas razões certas e, normalmente, o esquadrão deixa de lado suas disputas domésticas ou internacionais para lutar pelo ideal maior. Ao mesmo tempo, esses personagens são subversivos. Black Hawk e seus comandados, eles agem fora das convenções da sociedade, minando a autoridade tradicional com combates não convencionais. Em vez de lutar como parte das forças armadas de um determinado país, Black Hawk e seu time operam a partir de uma base aérea insular no meio do Oceano Atlântico, onde as regras da sociedade americana não se aplicam automaticamente. A ideia é que personagens como Black Hawk se elevarão à ocasião em que a sociedade precisar deles para defender seus ideais. O Super-Homem é o principal personagem criado naquelas décadas de 30 e 40. E ele nasce justamente como fruto de uma fantasia de poder de dois garotos que se viam incapazes de enfrentar fisicamente o mal nazista, mas combatiam este mal através da imaginação. Mas aqui, os escritores tinham que andar em uma linha fina para evitar minar a seriedade da guerra com o faz de conta. Como qualquer homem americano de fibra, Clark Kent quer desesperadamente entrar no serviço após o ataque a Pearl Harbor. No entanto, os escritores estavam preocupados que as crianças pudessem esperar que o Superman, com seus incríveis poderes, resolvesse o conflito sozinho. Para evitar isso, eles inventaram uma cláusula de escape para manter o Super-Homem fora das suas armadas. Um dos artistas mais prolíficos e que acabaria por transmitir as experiências reais do soldado médio era Bill Mauldin. Ele começou a desenhar como estudante na Phoenix Union High School no final da década de 30. Depois de se formar, Mauldin entrou para a Guarda Nacional do Arizona, que depois se juntou à 45ª Divisão de Infantaria. Assim, seu traço e estilo, seu olhar extremamente realista para os dramas dos soldados, fez de Mauldin um dos nomes mais influentes quando autores como Eisner, Kirby, Joe Kubert se voltaram para o tema da guerra em suas obras. Curiosamente, um dos grandes admiradores da obra de Mauldin era Charlie Schulz, criador de Charlie Brown e Snoopy. Cartunistas, animadores de desenho e artistas de quadrinhos que, antes da guerra, só queriam saber de entreter, começaram a trabalhar para levar para a frente de batalha as lições que salvariam vidas americanas e levariam à vitória. Cartoons foram criados para ensinar as habilidades da guerra, desde o bombardeio e combate aéreo até mesmo o uso de baionetas. E até mesmo questões mais prosaicas, mas extremamente importantes para o dia a dia dos soldados, como a vida sexual e higiene pessoal. Com a Segunda Guerra Mundial, os quadrinhos tornaram-se parte integrante da propaganda de guerra, fornecendo informações e educação para crianças e adultos. No início, e durante muito tempo, os quadrinhos de guerra descreviam o combate em termos heróicos, causas nobres, soldados corajosos e a boa morte. Deliberadamente reprimidas estavam as duras realidades do combate: a covardia, a moral baixa, a doença e a loucura. Mas, com o desenvolvimento das técnicas narrativas, com novos e ousados artistas começando a usar a mídia dos quadrinhos como forma de expressão, os quadrinhos foram muito além de histórias simples dirigidas a crianças. A mídia passou a ser veículo para a sátira e a crítica, bem como veículo para o patriotismo e o hipernacionalismo. Às vezes, os produtores de quadrinhos se alinhavam com o patriotismo entusiasmado dos seus governantes, mas, em outros momentos, eles se opunham aos usos e abusos do poder do Estado. Quadrinhos que lidavam com os horrores da guerra se tornaram um subgênero em si, lá pelos anos 50 e 60, especificamente nos títulos Frontline Combat, Two-Fisted Tales e Blazing Combat. E a partir da década de 60 e com o conflito do Vietnã, os quadrinhos ganhariam uma nova relevância, uma nova forma de lidar com a realidade, não apenas da guerra, mas com a própria realidade social dos Estados Unidos.